I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. E aí, meu povo, bom dia, como é que vocês estão? Espero que todo mundo esteja bem por aí, que estamos bem, graças a Deus. Bom, gente, tô começando a gravar esse vídeo pra vocês aqui, vamos ver o horário, 12h em ponto. Hoje foi bem puxado pra nós, gente, porque hoje de manhã eu fui buscar o Tarzan lá na roça, aqui tá o Tarzan. E tô começando já outro vídeo pra vocês aqui, já encerrei um, já tô começando o outro, né? Pra deixar vocês a par de tudo que tá acontecendo, gravar passo a passo de tudo aqui, tá bom? Hoje nós vamos finalizar ali o galinheirinho, assim, o cercado, né? Porque ainda vai faltar pra amor fazer o telhadinho, vai faltar pra ele fazer o lugar das galinhas botar, né? Ainda vai ter todo um processo ainda. Mas a parte principal, que é o cercado para trazer o galinha e as duas franguinhas, já vai estar pronto hoje, né? Nós foi lá, nós ganhamos um arame do vizinho nosso. E ele deu um arame para nós. Nós foi lá buscar. E foi isso. Ganhamos até leite. Deus é bom, né? Paixão, já tô comendo? Tá, dá bom dia. E aí, pessoal? Vou pegar a colher aqui e a gente vai almoçar. Bora, pessoal? Vamos embora almoçar? Meus amores, já almoçamos por aqui já. O Mo teve que sair. O pastor ligou pra ele, ver se ele poderia ajudar ele lá numa cidade ali pra buscar um, acho que tanque de leite. Que ele mexe com uma queijeira aqui, sabe? No povoado. E daí pediu pra ele ir lá fazer companhia pra ele, ajudar ele a pegar esse negócio lá. Enquanto isso, gente, eu vou organizar algumas coisas por aqui. Vou pegar a roupa aqui do varal, vou colocar mais. Acho que eu vou colocar mais tarde, porque eu quero dar uma varrida, sabe? Nesse pedaço aqui, eu quero dar uma aguada ali, ó. Nessa terra aqui, que hora que venta, a terra vem aqui tudo pra área. Aí vou dar uma lavada aqui nessa área aqui de fora também, que eu saí cedo, não lavei, não mexi com nada. E eu tô aqui pensando, vou mostrar uma coisa aqui pra vocês. Eu tô pensando aqui em questão das plantas, porque vocês estão vendo que as samambaias já estão pegando muito sol aqui agora na parte da tarde. Talvez eu tava com vontade de pegar as samambaias e colocar pra cá e deixar só as orquídeas aqui. Pior que a orquídea também não resiste muito sol, né? Mas as samambaias aqui, ó, elas tá pegando muito sol. Essas daqui, ó, tá vendo? E aquela lá também, ó. Então eu tô pensando em trocar de lugar. Talvez eu vou pegar as samambaias e vou colocar aqui nos lugares onde eu coloquei os cactos e transferir o cacto pra cá, ó. That maybe he ain't worth it. Too bad I hate advice. Cause out of sight and out of mind is perfect. It's so hard to decide. Throwing my bones.
at me like I know what he's thinking. But I don't... Mostrar pra vocês o que eu tava fazendo. Primeiro eu vou mostrar essa flor que abriu. Que linda, gente. Pena que é só hoje, né? Amanhã já fecha. Olha que linda, essa aqui deu de duas, ó. Bom, eu coloquei as samambaias pra cá e tirei, sabe essa vista aqui? Eu deixei ela livre e coloquei as samambaias pra cá, por quê? Porque o lugar que ela estava ali pega muito sol e ela já tá sentida. Se elas ficar no sol, elas vão morrer. Então agora eu tô molhando as plantinhas. Que lindo. E aí eu vou lavar essa área aqui agora, molhar essas plantas, refrescar essa área. Mais tarde vai mexer lá, ó, pra finalizar o galinheiro. Olha, o Tarzan tá aqui, ó, dormindo ali debaixo da mesa. Aí eu coloquei assim, ó. Coloquei a samambaia, a orquídea, entendeu? Deixei aqui mais limpo. Aqui eu mantive os cactos. Essa aqui também não gosta muito de sol, ó. Essa calanchoe. Olha, ficou tudo limpinho aqui a área. Aí tô preparando aqui pra fazer um café. Aqui, ó, o meu acabou de chegar, talvez vai sair de novo. Tomara que não precisa sair. Pra nós terminar aquele galinheirinho ali, ó. Vou lá mostrar pra vocês direitinho. Aí eu rastei aqui os dois negócios por ali, aquele saco ali é um tipo um substrato pra mim misturar com a terra, pra mim plantar a sementinha, sabe? É que eu comprei bastante pacotinho, quer ver? Eu tinha mostrado pra vocês, né, antes. É, tá vendo? Já quero já essa minha salsa. Mas que eu vou plantar mesmo lá, vai ser giló. Deixa eu ver o que mais. O pepino eu vou plantar no chão, abobrinha também no chão. Acho que é só o giló que eu vou samiar. A salsa eu vou colocar ni... A pimenta eu ia samiar, gente, só porque eu vou trocar essa pimenta que é daquela bem miudinha. Eu quero daquela pequenininha, sabe? Essa que é a malaguetinha, eu quero aquela outra. Que é, não é mini, ela é um tamanho maior. Então eu vou samiar a giló. E quiabo também eu tô com a semente aqui, mas tudo é pra chão, ó. Tá vendo? Isso aqui é pra chão. Isso aqui tava aqui mesmo, ó, no quintal. Quando nós limpou, tinha um pezinho com um quiabo em seca e aqui dentro tem semente, ó. E esse quiabo é o melhor. Aí esses daqui eu já vou plantar já nos canteiros, né? Para que eu montar o hortinho aí, ó. Isso aqui eu planto no chão. E só o giló mesmo, que vai ser da bacia. E aí, talvez eu vou usar um desses pra mim poder plantar cebola. Tô pensando aqui, que eu vou fazer.
pegar a bolachinha aqui. Ai. Não, mas comprou um bico. Não pode, vai. Eu vou ter dois agora aí. Quero usar ele já quando na sozinha, vai dar. Gente, agora nós vamos mexer aqui, ó. Eu vou pegar esse pallet aqui e vou colocar lá, ó. Vou mostrar pra vocês, num pezinho de cerola, que aí dá pras galinhas pulerar. Lavei esse carpete aqui também, ó. Ó. Tá vendo? Aí, ficou assim, ó. Aqui ficou o portãozinho. Que nem eu falei pra vocês. É um galinheirinho só mesmo pra cantar um galo aqui, pra mim... Com as galinhas aqui depois que bota, ó, só para ter um barulho no quintal. Aí aqui é o pezinho de cerola, as com certeza vai empolerar aqui, né, as caipira. Daí que eu tô planejando, ó, tá vendo que para abrir ele aqui tem o pé de cerola aqui atrapalhando. E eu vou tirar umas galhas, né, daqui, porque ele ia fazer mais aqui, ó. Mas aqui vai ser a futura cozinha, né? E aí eu quero assim, eu quero essa cozinha mais aberta. Tipo até aqui assim, só de parede. Pra ficar aquela claridade, sabe? Aí tipo assim, vamos supor que a pia vai ser aqui, né? Aí eu tô lavando vasilha, tô vendo as galinhas, tô vendo a paisagem lá na frente. Que por sinal é a coisa mais linda do mundo. E aqui assim fica o fogão a lenha. Aí eu tô cozinhando, aqui no futuro a gente vai fazer outras coisas, né? Aí eu não sei se o fogão a lenha ficaria assim ou ficaria assim. Aí ali, bota a mesa rústica, né? Com os dois, um banco aqui, outro aqui. Bota uma meia paredinha só também. Que aí a gente fica conversando daqui pra lá, né? Vai ficar legal. Deus quiser... Né? Ele pode me ajudar aqui a concluir isso aqui, ó. Isso aqui é um projeto e um sonho. Porque eu tô sentindo falta do fogão a lenha, viu? Mentir pra vocês não, demais a conta. Porque eu amo fogão a lenha. Aí, amor. Aí depois pega aqui a trem e corta, né? Ah, deixa eu acabar de mostrar pra vocês. Aí aqui, amor, passou uma, duas, três correntes de arame, né? Olha, e aqui a gente mediu a tela. Moço, será que essa tela dá? Vai faltar, né? Gente, o negócio é o seguinte, porque essa tela aqui, ela era dava e sobrava pro galinheiro e pra horta. Mas aí o povo foi pedindo pedaço. E aí agora quando foi desenrolar, tá pequena. Mas Deus vai multiplicar. Nós vai esticar ela bem assim pra ver. Aí agora nós vai fazer esse servicinho aqui que é bem enjoado, ó. Você pega a tela e embola ela aqui, ó, entre meus arames, entendeu? Aí você tem que virar aqui, ó. Entre meus arames, fura um pouco o dedo. Em cima e embaixo tem que fazer esse serviço. Thank you.
Aqui, gente, ó, mostrar pra vocês desde o comecinho. Ó, nós vamos aproveitar essas pedras pra colocar assim embaixo, sabe? Pra não passar nada. Aí pegou daqui e foi reto até lá, ó. Aí fica esse espaço aqui pra elas, ó. Tá vendo? Olha, aí nós é o rei da gambiarra. Vou mostrar uma coisa pra vocês. Aqui eu peguei o negócio e improvisei um puleirinho, né? Pra elas. Improvisado. E aqui também a tela não deu. Ela veio até aqui. E, inclusive, eu tava emendando. Essa parte sua aqui ficou mal emendada, amor. Aqui, ó, eu emendei a parte de cá. Essa parte de cima também eu fiz ela, e o Mo fez a de baixo. E agora ele tá emendando esse pedaço de tela grossa aqui, ó. Pra juntar com essa, entendeu? Que aqui nós é assim, não tem cão caça com gato. A gente pode chegar ela mal um pouquinho pra lá, porque a outra ajuda. Isto. Eu não tenho mão mais, tinha que mexer com isso aí, é com luva, né? Estourei os dedos tudinho. Mas nós não tem luva, vai tu mesmo. Gente, olha o tanto que ficou mais legal. Mopodou aqui, ó. Com algumas galhas. Passei. Agora, com a metade pra trás. Agora, gente, olha o tanto que ficou mais bacana. Ó, agora a gente só entrou. Ficou bom. Deu uma tirada aqui assim, ó. E ela vai até agradecer, né, amor? Vai. Essa tirada. Só o ouro. Acho bonita essas pedras assim, ó. Mas nós vai ter que colocar essas pedras tudo assim, ó. Pra não passar nada, né? Pro... Galinha, hã? Passa galinha, mano. Ah, mas galinha é um bicho atentado, passa. Mas vai fazendo assim, ainda mais que essa terra tá fofa. Depois eu vou... Tipo, chegar essas pedras pra lá. É até bom. Depois eu vou arrumar. Gente, igual nós jogou aqui uns trem verde aqui, nós vamos esperar dar uma secadinha, sabe? Pra lascar fogo nisso aqui. E essas ferramentas vão ficar por aqui mesmo, porque amanhã, capaz que amanhã à tarde, nós vamos passar aqui, ó. A cerquinha, se der tudo certo. Moça, que joga uma aguinha aí? Precisa não, né? Aqui também tá molhadinho. Aí nós vai varrer esse pedaço aqui, gente. Depois eu mostro pra vocês o resultado. Porque não tem como ir varrendo e conversando, ó. Varrer esse pedaço aqui também, eu acho, agora. E ele vai varrer aquele canto ali pra mim. Aí depois nós tira essa antena daqui, amor. Coloca ela aqui na calçada. Que lindeza, mãe. Que lindeza. Meus amores. Olha o que eu tô fazendo. Jantinha por aqui. É... O amor ajudou eu no galinheiro lá. E daí ele teve que sair com o pastor de novo. O pastor pediu pra ele ir agora em outra cidade. com ele. E aí ele foi pra ajudar. E o Ícaro também, gente, saiu desde cedo, tá? Tá curtindo a, né, um dia de férias aí com um amigo dele aí. E o Carlos, é, tentei falar com ele pra ver se ele já vem hoje, mas eu creio que hoje também ele não vem. Se brincar, ele vem só no final da semana pra casa, né? E até, tipo assim, eu tô com saudade, né, gente? Já tem, acho que uns dias, já uns 6 dias, eu acho. Mas é assim mesmo, né? É, eu fico preocupada, sabe, com esse percurso dele, pra ele ficar vindo à noite, e outra também pelo gasto da gasolina, que é bem caro, sabe? Então, ele estando lá e vindo nos finais de semana, já economiza, né, gente? Mas eu tô com saudade do meu filho, sabe? Só de falar, de áudio, só de conversar assim não resolve. Eu quero apertar, quero abraçar. Bom, terminei de fazer janta e tô aqui só. Já vou começar a editar vídeo, né?
esperar meu bem chegar para mim jantar com ele e ver se o Ícaro vem também para nós jantar junto. E é isso, meus amores. Eu não mostrei pra vocês a varreção aqui da porta. Nem vai dar pra ver, ó. Porque fica ruim a imagem, sabe? À noite. Melhor é essa frontal do que a outra, não dá pra ver nada. Você liga o flash, fica pior. Gente, falar pra vocês. Nem mostrei pra vocês. Chegou visita aqui, sabe? Veio uma pessoa aqui, uma amiga minha, de muito, muito tempo mesmo, sabe? De criança, ela veio aqui. Agora ela tá morando aqui no povoado também. Logo, se ela me permitir, eu vou gravar ela aqui pra vocês, porque hoje, assim, tava com saudade dela, ela veio me ver, veio tomar um cafezinho aqui comigo. Daí foi bem na hora que eu tava varrendo, aí eu dei uma pausa, o Mo continuou a varreção, aí fui receber ela, por isso que eu nem gravei nada. Gente, eu vou encerrar esse vídeo com vocês por aqui, tá? Como se diz, já ficou tarde e eu já vou encerrar com vocês o vídeo, tá bom? Espero que todo mundo esteja gostado aí do vídeo. Beijocas pra vocês tudinho. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser, e tchau, meu povo.